Saindo exatamente do amplificador, que é como a gente toca toda hora, não é não? Então, vamos começar falando das madeiras, ó. Ele tem Alder e Ash, esse aqui é Alder, o corpo é Alder, o braço é meio com escala Rosewood, pintura Sunburst, vintage Sunburst, muito, desculpa, mas essa pintura desse baixo é muito foda, você me desculpe aí, mas é, realmente o baixo é muito bonito. A ponta é Fender, né? Eu nunca vi esse modelo de ponta em nenhum outro baixo. É desse baixo mesmo aqui. Tem um nomezinho Fender aqui, ó. Essa ponta é desse baixo mesmo, do Rose Colbeck. As tarraxas são hip shot, iguais a do Marcus Miller, do Sadowski, também tem essas tarraxas. O braço tem um verniz fantástico. O baixo é muito bem acabado, cara. E facilita, fica meio que escorregadio aqui a mão no braço, é fantástico. A fonte aqui Fender, né? O Rose Colbeck aqui é a assinatura do cara. Então, pra quem não sabe, alguns caras já me perguntaram desse cara. Quem é esse cara? Eu nunca vi e tal. A galera da minha idade aqui, dos 25, 26 anos, conhece melhor, né? O Rose Colbeck já tocou com o Eric Johnson, Steve Ray Vaughan, né? E outros caras, Steve Ray Vaughan, né? E ele ficou mais conhecido quando teve duas indicações ao Grammy. Esse cara também é produtor musical e tal. Então deve ser por esses motivos que ele ganhou um baixo com a assinatura dele. Esse baixo já foi descontinuado, né? Então é bem difícil de achar, principalmente ele tão novo assim. Foi impressionante o estado desse baixo. Então vamos falar da parte elétrica dele, né? Ele tem dois captadores aqui duplos. Esse captador aqui tem no Fender Precision Bass, né? O American Deluxe Precision Bass. Eu acho que até 2007, 2008, ele tem duplo aqui, né? O Precision tem um aqui, dois pequenininhos aqui. Ele tem dois do Precision, exatamente aquele captador ali. Só que esse aqui, o valor dele é outro, né? Porque no braço. Então, o valor, se você pegar o multímetro, os captadores têm valores diferentes, entendeu? Geralmente o da ponta tem um valor mais alto. Mas voltando, né? Tem dois captadores duplos aqui, ó, maravilhosos. Esse circuito desse baixo é de... não é de voltagem nenhuma, porque esse baixo é passivo, incrivelmente passivo, mas não se engane, ele tem um volume extremamente absurdo para um baixo passivo. Tá, vou falar da configuração aqui, tem vários controles, né? Parece um avião, um helicóptero, é chave pra caramba, mas é relativamente fácil. Aqui é volume, aqui é uma chave de guitarra, eu sou guitarrista, né? Então, para mim ficar mais fácil aqui, ó. Ele tem três posições essa chave aqui. A primeira posição é esse captador. A segunda posição são esses dois captadores. São todos os captadores ligados. A terceira posição é só o do braço. Tá bom? Aqui é o tone dele. Ele tem um push-pull no tone. É um avião, é muito pitoco mesmo. Ele tem um push-pull do tone que, quando você puxa aqui, o tone funciona de uma frequência mais alta do que a normal. Aqui tem uma coisa muito bacana, que são essas duas chaves aqui. Essa chave é desse captador aqui, ó, da ponta, e essa aqui é do braço. Funciona da seguinte maneira. A primeira posição, né, eu vou falar de uma chave, mas a outra é igual. Essa chave é do captador respectivo, tá? Então vou falar só de uma, que a outra vai ser igual. Ele liga o captador em sério paralelo ou normal, digamos flat. Aqui embaixo tá, ele liga em paralelo, aqui tá normal no meio. E aqui é em série, tá? Só que elas atuam simultaneamente. Então, eu vou mostrar quando estiver tocando, tá? Quando está em paralelo é quando tem mais volume.
Se você mexe em uma frequência aqui, o timbre do baixo muda completamente, logicamente, se a chave daqui tiver com os dois captadores ligados, tá? Eu vou mostrar um pouquinho na prática agora. Falou? Ah, deixa eu mostrar atrás um pouquinho aqui, ó. As cordas entram por aqui também, ou pela frente. Ele tem uma placa aqui bem diferente dos Fender normais, que tem 6 parafusos. Geralmente os American Deluxe, os Elites e os antigos de 5 cordas, são só 5 parafusos, né? Então vamos parar de resenha. É porque eu precisei falar muito, porque esse baixo realmente é curioso, eu nunca vi nenhum review em português bacana dele. Falou, então vamos tocar um pouquinho para mostrar esses controles na placa. Vamos ver como é que soa. Então rapaziada, vamos começar com o captador da ponta, tá? O tom tá no meio, tá ligado no paralelo aqui. Vamos ver. É o grave aveludado, cara. Ele muda muito de som de acordo com a posição que você toca, né? Isso é bem óbvio, mas esse é mais acentuado por ser passivo, né? Exige mais que você, né, conheça os lugares onde o timbre sai, por aqui ou por aqui e tal. Eu precisei parar um pouco para aprender a tocar nele, mas é muito interessante, é muito confortável. Eu vou só mostrar rapidamente aqui esse negócio dessa chavezinha dele aqui, ó. Tá tudo pra baixo, que é quando rola mais volume, tá? Você vai subindo, a chave fica menos. E o medo do pessoal que tem baixo passivo, principalmente hoje em dia, é o pouco volume, né? A gente vai tocar por aí, não tem nem amplificador, né, cara? Chega num bar mequetrefe, você vai, pluga na mesa, pluga não sei o que lá, é legal que o baixo seja ativo. Mas esse aqui eu acho que você não vai ter problema não, porque tem um volume do caramba. Então, as duas chaves estão para baixo, né? O captador, a chave do captador, olha só, tá no primeiro. Vou subir um pouquinho para mudar o timbre. Muda completamente, cara. E um volume absurdo. Outra coisa, você coloca o headphone, né, meu camarada? O cara ontem tava me reclamando, pô, não dá, tá tudo igual, pô, tem o maior trabalho pra filmar aqui com todos os microfones possíveis pra tu ouvir no celular, é sacanagem, né, meu irmão? Então coloca o headphone aí. O do braço agora, mesma história. O som do meio. Mudou completamente, os timbres dele são muito bonitos, cara. Um pouquinho no tone, se eu tirar tudo fica bem interessante também. Tem muito som esse baixo, cara. No meio, né? Os dois captadores ligados. Vou botar o tone no meio agora também. Mais alta, mas assim, para você tocar ao vivo é meio que imperceptível.
Isso você só percebe se você for gravar, que tá um pré do caramba lá e tal. Você usa isso aqui, mas é ao vivo numa boa, você não vai perceber, cara. Então eu vou voltar aqui pro meio. Aqui você percebe quando você muda a chave. Os dois estão ligados, então a possibilidade de timbres nesse momento é meio que infinita, assim. Você pode simular alguma coisa, um baixo mais vintage, alguma coisa assim. Vou tocar um pouquinho de slap pra vocês, tá? Tá tudo no meio aqui. Esse aqui foi o Fender Moscow Back 5 cordas. Espero que vocês tenham gostado, espero ter ajudado e contribuído na pesquisa de todos vocês. A gente se encontra na próxima oportunidade. É isso aí, valeu, muito obrigado e até a próxima.